Está. Lá em cima vai fazer a malha tudo vida. Pois. Vai fazer calor. Faz efeito estufa. Lá em cima está calor, está frio? Está calor, então. Está a apanhar sol. Vai fazer calor, prepara. Vai com a cabeça. Tenha cuidado, que é o Alvará Pombalino de 1758. As poucas infraestruturas de apoio à navegação, ou seja, nem eram considerados faróis, eram umas pequenas torres que havia aí na nossa costa, que à noite até se apagava. A nossa costa era considerada a Costa da Morte. Não queríamos que viessem para cá os corsários a tirar nada, então por vezes algumas apagavam-se. Por exemplo, no Cabo Carvoeiro já existia lá um pequeno farol, estava lá uns religiosos que tomavam conta daquilo, tinham lá uma capela que era a Senhora da Vitória. Penso que é dos mais antigos em funcionamento, porque na Berlim não existia nada. A seguir ao terremoto do Marquês de Pombal, como havia falta de verbas para reconstruir o país, uma das opções foi reconstruir os poucos faróis que havia, construir alguns em pontos estratégicos, para que todos os navios que vinham das ex-colónias com as riquezas pagassem impostos e ele tivesse capacidade financeira para reconstruir o país. Nesse Alvará, a construção aqui do farol da Berlenga, a reconstrução do Alvará, 1750, a reconstrução do Cabo Carvoeiro, construção da Roca, construção do Espichel, reconstrução do Bugio, da Alcântara, que havia uma em Alcântara, ainda lá está uma pequena torre, penso que foi desviado, que antigamente era mesmo na Torre de Boém, depois foi desviado mais para Montante, mais para ali onde está, naquela zona onde estava mesmo a Marinha. E na Foz do Jabor também lá? Sim. Sim, esse também. Mas esse ainda está em funcionamento. Esses são os de entrada à barra? Esses são os fazem parte agora da Barra de Lisboa. Portanto, tem a boia de espera e depois tem um farolinho que está por cima de um hotel em Cascais, que fazem ali a entrada da baía. Três faróis. Então, o patrão da embarcação, quando vinha aos três, sabe que está direito para entrar. Sim, que é a mama, é o último, pois é o do Esteiro, que está dentro do Estado Nacional, e o da Gibraltar.
Portanto, ele quando chega ali à entrada da barra, mete o enfiamento, quando ele começar ali a encontrar a bom bordo, só o último tem que tirar ao segundo pilar da ponta, uhum, para entrar dentro do estuário. E então aqui, isto consta do alvará de 1758, a construção da Berlenga, mas como era muito difícil trazer para aqui materiais para construir, a primeira coisa a construir foi umas cisternas que estão lá embaixo, para terem água doce, porque ainda não tem água doce, para recolherem água doce, para poder ter água doce para fazer as argamassas e começarem a construir. Quando entrou em funcionamento só tinha dois favores, tinha duas residências, uma aqui a leste, uma a oeste, outra a leste. Os telhados eram açoteiros para recolher água, para as cisternas, e funcionava com uma árvore invertida. Não sei se estão a ver uma árvore invertida, temos portanto, a parte do tronco da árvore, depois a árvore, sem invertirmos, na ponta dos ramos, ela invertidinha, levava umas lamparinas tudo à volta e era uma luz estática branca, quando isto começou a funcionar. Não posso precisar quantas lamparinas é que tinha, mas devia ter. Não podiam era estar muito desfasadas umas das outras para dar a sensação de uma luz única, de uma fonte luminosa única, à distância. Mas era uma luz estática.